domina o céu, a terra e o mar. É ele quem abriu o caminho para Israel passar. Mesmo estando no deserto, envia o maná. Com fé, Josué orou e fez o sol parar. Ele é leão de Judá, raiz de Jessé, filho de Davi. É o alfa, é o ômega, o princípio e o fim. Ele de Namã.